Olá pessoal, bom dia! O cantor Mariano, da dupla Comunhões está na UTI. O sertanejo não tem previsão de receber alta do Hospital Barrador, no Rio de Janeiro. Ele deu entrada no centro médico na última terça-feira, depois de bater a cabeça durante as gravações do Salt Boom, quadro do Caldeirão do Hulk, da TV Globo. Segundo o jornal Agora São Paulo, até o momento, Mariano permanece na unidade de tratamento intensivo para observação. O cantor sertanejo Mariano machucou a cabeça no trampolim ao saltar na semifinal da competição. O parceiro de Munhoz levou 10 pontos e foi cortado da disputa. Por causa do acidente, a emissora estuda a possibilidade de cancelar as próximas temporadas do quadro. De acordo com informações do site Famosidades, a alta cúpula da emissora teme que algo mais grave aconteça com os participantes. Fique conectado, fique informado, acompanhe nossas atualizações. Washington, o blogueiro amigo da verdade.